Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou a Indy e hoje eu vou levar vocês para conhecer o Maitre Choux e fazer aí uma sessão de degustação comigo. Bom, hoje a gente está aqui no Soho, que fica pertinho da Chinatown, de Piccadilly Circus, de Oxford Street. Então a gente está bem no centro de Londres e na verdade eu estou aqui no parque Soho Square Garden, que fica 2 minutinhos andando do Maitre Choux para vir provar essas delícias. Mas antes da gente ir para a parte boa, deixa eu introduzir a Maitre Choux para vocês. Ela é uma confeitaria especializada na massa de choux ou pâte choux. Então lá eles produzem eclairs, produzem choux e chouquettes, que são aí mais ou menos com a mesma base de massa. O chefe de lá é o francês Joaquim Prats, então ele trouxe essa especialidade da França, mas uma modernizada aí, tanto na aparência quanto no sabor. Ele já passou por 3 restaurantes Michelin, então assim, as expectativas são altas. Eu nunca provei, então eu tô com altas expectativas. Mas deixa eu só fazer um resumão aqui também do que é o Guia Michelin, que são estrelas Michelin. Tudo isso começou por 2 irmãos, o André e o Edouard, que eles abriram a empresa Michelin na França. E uma forma deles incentivarem as pessoas a viajarem mais de carro era produzindo esses guias. Então, nesse guia tinha informações importantes como mapas da região, onde abastecer o carro. E com isso também começaram a colocar dicas de hotéis onde eles poderiam se hospedar. Até a década de 20 esses guias eram gratuitos e depois começaram a vender porque eles tinham esse conceito que o homem valoriza aquilo que ele paga. Então começaram a vender os guias, hoje ele é super icônico, tem mais de 30 mil restaurantes avaliados nele. Foi a partir dali, da década de 20, que eles começaram a avaliar os restaurantes, distribuindo aí até 3 estrelas para os restaurantes avaliados, né? Voltando aqui ao que importa, principalmente o importante, vamos começar a degustar essas delícias. Só a vitrine da frente assim já é a coisa mais linda, a gente já come com os olhos, é de uma baita perfeição. E cada eclair também já vem com uma plaquinha com o nome da confeitaria. Eu já vi alguns que vai o nome do chefe também, eu não sei se é por algumas ocasiões especiais ou de outras lojas que eles vendem com o nome do chefe também na plaquinha. Gente, eu nunca vi isso de colocar o nome do chefe ou da chefe na plaquinha. Essa é a primeira vez, então deixa aqui nos comentários se vocês já viram isso antes. Eu vou começar aqui pelo chocolate quente. Na verdade, eu já tomei mais da metade, estava bem gostoso e eu vi boas avaliações dele. Eu acho que não é chocolate ao leite, tá? Eu acho que eles usam chocolate meio amargo ou completamente amargo. E depois eu tava percebendo assim que, sabe o chai latte, que tem várias especiarias, ou aquele spice latte de outono também? Eu acho que eles botam algumas especiarias, porque não é aquele chocolate pronto. Tem mais sabores, eu acho que é especiaria sim. Mas é bom, é gostoso, é diferente. Bom, eu vou começar aqui pelas eclairs. Olha só que perfeição essa caixinha, gente. Parece caixinha de presente. Olha só que coisa mais linda. Aí tá vendo as plaquinhas? Vem com o nome da confeitaria, né? E algumas vinham com o nome do chefe também. E essa aqui é uma placa completa, olha só. Que cobre o eclair inteiro. Mas vamos comer. Vai ser a capa. Gente, e a eclair, ela é feita assim, é uma receita bem simples para base, que é o quê? Manteiga, ovos, leite ou água e farinha de trigo. Mas o que muda mesmo totalmente a experiência é o que vai ser recheado, o que vai ser coberto nesse eclair. E o nome também procede da palavra francesa que significa relâmpago, por causa do efeito que causa na boca quando você come um eclair e aquele recheio estoura, né? Vulgo bomba de chocolate. Vamos ver. Eu vou começar aqui pelo de pistache, que é esse aqui. Eu sou suspeita para falar porque eu sou apaixonada por pistache. Gente, olha só, até o papelzinho vem com o nome da confeitaria. Olha só, tem a plaquinha, tem esses 2 suspirinhos aqui. Ah, ele é durinho, deve ser de açúcar. E a plaquinha aqui no meio, olha só. E claro, os pistaches por cima, né? Gente, é bem crocante por causa dos pistaches aqui em cima. O creme é bem suave, dá pra sentir o pistache bem forte, na verdade. E a massa é bem suave também, eu achei bem leve no geral. Eu gostei, olha só por dentro. Mas como eu falei, eu sou suspeita para falar de pistache porque eu amo. No meu vídeo lá no Italy também, eu degustei o cannoli de pistache. Na verdade, eu gostei mais dele do que do eclair de pistache, mas esse aqui tá sensacional também. Agora eu vou provar o de blueberry e olha só que lindo. Tem aquele mesmo suspirinho de açúcar, tem mistilho partido no meio aqui e aqui e a plaquinha no meio. Olha só, dá pra ver a massa também, olha só, craquelando no meio. Ele é bem azedinho. Lembra um cheesecake, na verdade. É isso mesmo. O creme parece de cheesecake puro. Agora sim, eu tô vendo um pouquinho de blueberry ali no meio. O creme, né? Nossa! Ele vai ficando mais gostoso com o tempo. Acho que de primeira ele fica bem azedinho. E depois começa a sentir mais o doce do blueberry, assim, no creme. Gostei muito desse aqui. Parabéns! Esse aqui é o Paris Breast. Olha que lindo! Ele vem com esses cremezinhos no meio. Olha aqui a massa, que coisinha mais linda. E em cima tem uma plaquinha como se fosse de almond, amêndoa caramelizada. E essa aqui parece até ouro, olha. E a plaquinha, claro, bem lindo. Ele é de praline com algumas amêndoas. Ah, e dá pra ver também que o recheio, ele tem recheio aqui dentro da massa e depois esses cremezinhos aqui. Olha lá, o creme por dentro, dá pra ver mais ou menos aqui na câmera. Mas é bonitinho, né? Nossa, esse é perfeito. Nossa, realmente eu tô sem palavras pra esse aqui. Eu não tinha tantas expectativas porque tem whipped cream, que é como se fosse um chantilly, mas ele é muito bom. Ele não é muito doce. Ele me lembra um pouco Ferrero Rocher ou Nutella, mas eu acho que é por causa daquela hazelnuts, aquela amêndoa que tinha em cima. Nossa, esse aqui é muito bom. Lindo, lindo. De sabor, de aparência. Amei. Nossa, gente, esse aqui você pode investir que vai dar bom. Agora vamos para o quarto e último eclair que eu peguei. Eu peguei 4. Esse daqui, ele é de chocolate meio amargo. Olha que bonitão, tem a placa inteirinha nele. Vocês estão preparados? Porque eu não. Eu acho que esse daqui é perfeito para quem não gosta de doce. É um chocolate meio amargo. Cara, é muito bom. E essa, olha essa plaquinha, ela quebra tão perfeitamente na boca. É uma obra de arte isso aqui, não tem cabimento. É muito gostoso, o creminho. Nossa, assim, apesar de ser meio amargo, ele é delicado, mas mesmo assim é aquele sabor bem rico. Muito bom. Mas ele é um pouquinho mais forte, ele é o mais forte de todos, na verdade. Então assim, pra quem não gosta de chocolate meio amargo ou chocolate forte, não é o meu caso, eu amo. Eu gostei muito. Mas se você gosta de uma coisa mais doce, com certeza esse penúltimo que eu provei, que é tipo um caramelo com um chantilly, com amêndoas, assim, caramelizado, muito bom. Gente, que experiência! Esses eclairs foram sensacionais, eu amei. Cada um foi R$5,80, não é barato, mas para comer lá dentro da loja saia 7 libras cada um, então vale a pena você experimentar, não é uma coisa que você vai comer sempre. Eu acho que valeu a experiência. Mas agora vamos para o choux. Eu acho que se pronuncia assim, né? E aqui tá o choux, que é a massa base, né? Muitos doces surgiram com base nessa receita do choux, que é praticamente a mesma receita do eclair, só que é redondinha e vem aí desde então as carolinas, as bombas de chocolate, Saint Honoré também. Quem tá acompanhando essa temporada do Masterchef viu que teve a prova específica do Saint Honoré, que é praticamente um bolo, uma torta rodeada por vários choux em volta Só que ainda jogaram vários fios de caramelo lá no meio, né? Esse aqui é de pistache. Eu perguntei também pro atendente qual que era o mais famoso, assim, se era o de chocolate ou se era o de pistache. Eu acho que tinha de amora ou framboesa também. Deve ser sensacional, deveria ter pegado porque eu não peguei nada de framboesa, assim. Tem essa plaquinha verde. E esse aqui é o de pistache, então aqui no meio dá pra ver o creminho, então eles rechearam por aqui. Ah, e outra coisa também que eu esqueci de falar, que nessas massas, além de doces, podem ir recheios salgados também, como patê de frango, patê de peixe, uma saladinha com vegetais, então fica aí a criatividade, vamos provar. É muito bem recheado, olha aqui, é explosão. Esse aqui, se eu não me engano, ele foi R$3,50. E era R$4,20 para comer dentro da loja. Bom, e agora a gente... vai provar os chouquettes, que são menores que os choux. E algumas podem ser recheadas ou vir puras. Então você pode escolher com 10 unidades ou 5. Eu peguei com 5. Na verdade eu queria só um para provar, né? Mas tinha quantidade mínima. E ele é menor do que o choux. E esse aqui não é recheado, tá? Eu acho que ele só tem açúcar em volta mesmo. Vamos ver. Me lembra assim um bolinho de chuva, mas é muito leve, muito suave, dá pra ver, olha que nem tem muita massa dentro, mas é gostoso isso aqui. E essas chouquettes, elas são 10 unidades por R$4,50 e tem, se for recheada, eu acho que vai pra R$2,50 cada unidade. Vale a pena conhecer, vale a pena provar. Tô levando tudo pra casa pra comer lá. Lá na Maitre Choux eles fazem uns sabores específicos que duram o ano inteiro. E eles também fazem sabores dedicados a algumas épocas do ano. Então, por exemplo, recentemente teve a de Halloween, que eles faziam as placas toda laranja com preto, com alguns desenhos de Halloween. E com certeza vão fazer os de Natal em breve. E eles também fazem personalizados, então se você estiver fazendo uma festa, um evento e você quer uma plaquinha com o nome da sua empresa ou o seu nome, eles fazem também personalizados. E eles também fazem aquelas torres, conhecemos como croquembouche, que são aquelas torres de choux ou de eclairs, umas torrezinhas assim, que podem ser personalizadas com as plaquinhas também. Foi essa a sessão degustação de hoje. Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se sim, te convido a se inscrever no canal, decolar no like. Deixa aqui nos comentários se vocês gostam que eu trago comida aqui, porque com certeza, assim, é o vídeo que eu mais gosto de fazer, é de comida. Mas é isso. Te convido também a me acompanhar lá no Instagram, onde eu posto tudo em tempo real. E é isso aí, a gente se vê no próximo embarque. Tchau!